Yeah, como é que é, pessoal? Como é que é? A saúde aí? Saudar aí todo pessoal. One time. Apenas dizer que hoje tenho um grande show. Yeah, na expectativa, manos. Mas primeiro tenho que passar aí pela casa de pastos para ver se faço aí o soundcheck. Isso vai animar. Eu acho que é necessário, é? Hoje. Okay, let us do it. Why not? Mic check, 1, 2. Como é que é? O mic tá good aí? Yo, ok, cenário quase criado. A expectativa é enorme do trabalho já esperado. Hey yo, proof, thanks, o drum tá bem alocado. Eu faço a minha parte, já me sinto hipnotizado. Mic check, 1, 2, I'm coming through. O mic tá good, muita energia neste booth. Aumenta o volume, tira a voz do modo mute. Em caso de falha técnica, unplug, faço o reboot. Problema meio resolvido, já tenho o retorno. 180 graus, o bolo já tá no forno. Já sinto a vibe, o people já a pedir um gomo. Muita ação nisto, já podemos fazer o promo. Mic check, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Mais intensidade, aí o agudo vem depois. As condições estão criadas para o show de hoje. O prato é consistente, pois a receita é doce. Proof, mic check, 1, 2. Mic check, 1, 2. Mic check, 1, 2. Ha! Hey yo, BJ, tá tudo good aí, mano. O volume tá good. My nigga DOG, tá bomba bem nas colunas, isso. Mic check, 1, 2. SV aí, to a rage, please, manos. Yo, bota consistência, já definimos as metas. Energias não acabam tipo megas. As tuas ideias só podem ser concretas. Tá tudo bem, 50-50 pelo joint venture. Mic check, 1, 2, mãos à obra. Isso só faz sentido apenas quando a gente joga. 24 por 7, manos, não existe folga. O ditado já nos diz que nada é de borla. Claro que continuo com o mesmo discurso. O estilo é característico, não mudei de curso. A via esburacada, não tenho outro recurso. E isto é uma final, sou campeão neste concurso. Mic check, 1, 2, my word is bom. Tô pronto para o desafio, pois o nigga vem de longe. Criando vibrações em altas produções. Despertando emoções nestes times dos bons. Mic check, 1, 2. Mic check, 1, 2. Como é que é? Tô a sentir aí. Nah, ainda não tenho a certeza, tá good this manos. Can you feel my voice over there? Mic check, 1, 2. Mic check, 1, 2. Ha! Elvis on the mic. Já tô pronto para dar o show, até já, people. My nigga Proof na produção. Até logo, manos. Big ups, yeah.